Bom dia, quarto ano, tudo bem? Bom, hoje é dia de aula ao vivo, quinta-feira, dia 1º de outubro, certo? Mas também eu deixei tarefa ontem, né, a aula gravada, e agora nós vamos corrigir aquelas páginas de ontem, ok? Então vamos lá. Então, página 48, lá do livro de atividades, beleza? Exercício 4, vocês tinham que seguir as dicas e encontrar o caminho do robô, ok? Então, vocês devem ter feito aí o caminho por ele, seguindo né, a quantidade de casas que tem que andar e a direção. Deve ter ficado desta forma aqui, ó. Subiu duas casas, virou à direita quatro, subiu mais três, à esquerda duas, para baixo uma, para a esquerda uma e para cima duas, ok? Próximo exercício era o exercício 5. Agora vocês tinham que fazer o contrário do exercício 4. Então, aqui, ó, 3 para a direita, uma para cima, mais 3 para a direita, uma para baixo, mais 3 para a direita, uma para baixo, mais uma para a direita. É só colocar os símbolos aqui. Depois vocês tinham que escrever o que foi feito aqui nessas linhas, ok? Confiram aí, por favor. Na página 49, nós tínhamos o quê? Que pintar de acordo com o que era falado aqui. Então, tinha que começar daqui, ó. Pinte 3 na horizontal para a direita. Depois, pinte 5 na vertical para cima. E depois, mais duas para a direita. E mais duas para baixo. E mais uma para a esquerda. E mais três para baixo na vertical. Parava aqui, aí de novo começaria. Lembra que tinha que repetir quantas vezes fosse necessário? Três para cá, cinco para cá, dois para cá, dois para cá, um para cá, três para baixo. Então, ó, vocês devem ter encontrado aí que se repetiu por quatro vezes essa sequência. O exercício 7, eu pedi que vocês fizessem, pessoal, que se divertissem um pouquinho ou que pedisse ajuda para alguém que está aí com você em casa. Então, vocês tinham que fazer tanto a malha quadriculada quanto escrever, né, o caminho, ok? Como esse daqui, ó. Mas daí vocês iam criar uma sequência aqui. Ou dá para uma pessoa criar sequência e vocês elaboram o exercício escrito, ok? Exercício 8, se a gente prolongar as linhas amarela, laranja e roxa, nós teríamos um triângulo, que é o que perguntava na letra A. Na letra B era de completar as respostas. Então, a primeira bolinha é perpendicular, a segunda bolinha era vertical, a terceira bolinha é inclinada em relação à roxa, ok? Exercício 9, aquele das frações. A fração de Paulo, aqui ó, um quarto, certo? E aqui de Karina, 2/8, ok? Então é a parte que eles comeram, né? A parte colorida é o que sobrou da pizza. Então quem comeu mais? Os dois comeram o mesmo tanto. As pizzas só foram cortadas de forma diferente, certo? Então elas são do mesmo tamanho, podem olhar aí, é o mesmo inteiro. Só foi cortada em fatias menores a da Karina, mas não quer dizer que ela comeu menos. É a mesma proporção aqui, ó, de tamanho, ok? Página 51 era aquela do material de apoio, cada um de vocês deve ter feito. Então, vou corrigir só as frações. Na letra A, na primeira bolinha, é um meio. Então, aqui, ó, vocês teriam que colar quatro fatias e aqui cinco fatias. Na segunda bolinha, escrever a fração, 4/8 e 5/8, que era o que representava essas aqui. Na letra B, esta fração aqui desse pedaço de pizza representa um meio da pizza. E daí vocês teriam que colocar aqui, ó, duas fatias aqui, certo? E mais quatro fatias aqui. Então, aqui vai ser 2/6 e aqui vai ser 4/12. Que vocês deveriam colocar aqui nessa bolinha também. E a última página, que é a 52. Eu sei que um litro de suco tem 1.000 ml. Se aqui tem oito copos, cada copo tem
125 ml. É só dividir. Em quantas partes iguais o litro foi dividido? Em 8 partes, porque são 8 copos. Qual é a fração que representa cada copo? 1/8. Exercício 12. Se é o dobro de gelatina, né? Ó, tem que olhar aqui na receita. Então, são 250 ml de água quente, não é? Duas receitas. Olha lá, 250 de água quente e 250 de água fria. Então, dá 500. 500 vezes 2, que são duas receitas, vai ser usado 1 litro de água para esta receita. Ok? Exercício 13 e último. Então, eu sei que um meio da jarra fica bem no meio. Eu sei que 1/4 da jarra é como se eu dividisse a jarra em 4 partes. Então, vai ser mais ou menos aqui. E 1/8 da jarra, eu tenho que dividir a jarra toda em 8. Então, é nesse primeiro retângulo aqui, 1/8, certo? Então, 1/2 é maior do que 1/8, sim, é maior, né? Porque 1/2 está aqui, 1/8 está bem aqui. E 1/4 é menor, olha bem onde ele está, menor do que 1/2, ok? Bom, tarefas corrigidas, espero que tenha ajudado e nos vemos na aula ao vivo também. Beijo, beijo!